tirar da janela a bandeira, se o orgulho de ser brasileiro só surge com a seleção. Dia 26. Número 1, reforma da Previdência do Paulo Guedes. A MP 870. Da CPI Lava Toga. Aprovação do pacote anticrime do ministro Sérgio Moro. Pelo nosso país. Apenas isso, simples assim. Eu estou aqui para convocar você aí às ruas no dia 26 de maio. Vamos fazer valer o nosso voto. Reforma já. Brasil acima de tudo, Deus acima de todos.